Até 27 de dezembro está patente no Teatro de Vila Real a exposição de fotojornalismo Estação Imagem 2016. São cerca de 60 fotografias que retratam um pouco da sociedade. Portanto, muitas das fotografias são trágicas, mas são também alertas muito importantes. Não são só objetos estéticos, são também instrumentos de alerta da sociedade, de uma certa... convocar as pessoas para estarem atentas ao mundo e aos problemas que o mundo tem e ao seu papel ajudar a resolver esses problemas. Mas há outras que são um pouco mais cómicas. As da política têm muitas vezes, como estou agora ali a ver esse lado, de mostrar os bastidores e de mostrar o lado humano dos políticos. As da sociedade são também retratos tanto trágicos quanto cómicos ou irónicos de vários aspectos das sociedades, onde os jornalistas se inserem ou aonde vão fazer reportagens. Portanto, é um bocadinho também uma montra da humanidade, no seu melhor e no seu pior. Esta exposição resulta da parceria entre a Green Grape, a UTAD, o Teatro Municipal de Vila Real, a Câmara Municipal de Viana do Castelo e a Associação Cultural Estação Imagem. Uma parceria que dura já há 3 anos. Foi uma proposta feita há 3 anos, nesse sentido de Vila Real ser um dos polos que acolhe a exposição itinerante de fotojornalismo, que acolhemos com muito agrado, já que tínhamos tido também uma atividade na promoção da fotografia e da fotografia como arte há muitos anos, portanto, integra-se perfeitamente no espírito também desta casa. Mário Cruz foi o vencedor da edição deste ano. Nas suas fotografias retrata a escravatura infantil em escolas islâmicas do Senegal e Guiné-Bissau. A exposição tem entrada livre e está aberta todos os dias, das 14 às 22 horas.